sim, o Senhor Ibrahim. O Senhor Ibrahim sempre fora dentro. Os habitantes da Rua e da Rua do Fogo Poissonnière sempre tinham visto o Senhor Ibrahim na sua mercearia, desde as 8 da manhã até à meia-noite, provar dentro da caixa e os produtos das caixas de fósforos. Um casaco cinzento, por cima de uma camisa branca, dentes cor de marfim, escondidos sob um bigode, os olhos cor de pistácio, verdes e castanhos, como a sua pele morena, marcada pela sabedoria que a vida lhe trouxera. Era a opinião generalizada que o Sr. Ibrahim era um sábio. Provavelmente por ser há 40 anos o único árabe numa rua de judeus. E sem dúvida também porque sorria muito e falava muito pouco. Sr. Ibrahim, imagine que está num barco com a sua mulher e com a Brigitte Bardot. O barco afunda. O que é que o senhor faz? Espero bem que a minha mulher saiba nadar. Nunca vi olhos a rir-se como os dele. Riam-se a bandeiras despregadas. Os seus olhos faziam um barulho infernal. Subitamente, grande agitação. O senhor Ibrahim pôs-se em sentido. A Brigitte Bardot entra na mercearia. Bom dia, senhor. Tem água? Com certeza, menina. E é então que o inimaginável acontece. O senhor Ibrahim, em pessoa, vai buscar uma garrafa de água a uma das prateleiras e estende-a. Ai, muito obrigada. Quanto lhe devo? 40 francos, menina. Teve um sobressalto? A Brigitte? E na verdade, também eu. Quero dizer. Neca, uma garrafa de água não custava mais do que uns 2 francos. Nunca 40! Não sabia que aqui a água era um bem tão raro. O que é raro não é a água, menina. Raros são as estrelas verdadeiras. Proferiu aquilo com tanto encanto, com um sorriso de tal forma irresistível, que o Brigitte Bardot corou ao leve. Tirou 40 francos, pagou e saiu. Eu nem queria acreditar. Senhor Ibrahim, deve ser mesmo giro morar em Paris. Ora, ora, bom. Tu vives em Paris? Não, não, Senhor Ibrahim. Eu vivo na Rua Plana. Eu julgava que os muçulmanos não bebiam álcool. Isso é verdade, bom. Isso é verdade. Mas eu sou Sufi. Hã? Sufi. Sufi. Nesse momento eu senti que estava a ser indiscreto. Que o Sr. Ibrahim não podia falar da sua doença. E na realidade estava no seu direito. Não falei mais até regressarmos à Rua de Lã. À noite, abriu lá a Rua Sr. Ibrahim. Que era preciso estar mesmo preocupado com o Sr. Ibrahim, porque, na realidade, os dicionários sempre me desiludiam. Sufismo, corrente mística do Islão, surgida no século XIII. Oposta ao dualismo, assenta prioritariamente na busca religiosa interior. Cá está, mais uma vez. Os dicionários só explicam convenientemente as palavras que nós já conhecemos. Em suma, o sufismo não era uma doença. Era uma forma de pensar. No meio de tudo aquilo, sobressaía que o Sr. Ibrahim, mais o seu licor de anis, acreditava em Deus, como um muçulmano. Mas de uma forma que roçava o proibido, porque oposta ao dualismo. E foi assim que eu e o Sr. Ibrahim nos pusemos a rodopiar. Logo nas primeiras voltas, eu repetia para mim mesmo: eu sou feliz com o Sr. Ibrahim! Para logo a amiga dizer: eu já não quero mal ao meu pai por ter partido. E depois, se ia mesmo a pensar, afinal de contas, Momo, a minha mãe... Momo, sentiste coisas boas? Há muito, Sr. Ibrahim, foi incrível!